E você que está em casa me acompanhando, vai pegar a estrada nesse feriado? Já começou a Operação Corpus Christi nas rodovias do estado de São Paulo. Rubens Nakato está na Raposo Tavares, principal ligação no estado de São Paulo, com também Mato Grosso do Sul. E ao vivo tem os detalhes para a gente. Como é que a polícia vai fazer toda essa fiscalização por aí, Nakato? E tem também uma operação para combater incêndios, é isso? Bom dia. Exatamente, Casagrande. Bom dia a você, bom dia a todos. A polícia já começou a intensificar aí a fiscalização nas principais rodovias do oeste e também do noroeste paulista. O objetivo aí, claro, é sempre trabalhar preventivamente para evitar, né, os acidentes, as ocorrências. A meta da Polícia Militar Rodoviária é reduzir aí em 50% essas ocorrências durante o feriado, viu, Casagrande? Eles já estão trabalhando aqui, a gente viu agora há pouco várias viaturas saindo aqui já para os pontos onde ficam, né, os policiais, para intensificar aí essas fiscalizações. E claro, as principais dicas, né, de segurança para os motoristas é sempre dirigir com a maior atenção, programar, né, o roteiro da viagem, sair com antecedência para não ficar com aquela pressa, querer correr demais, também usar o cinto de segurança, as cadeirinhas para as crianças, né, e os motociclistas, o uso devido ali do capacete e outros equipamentos também para garantir segurança, que a viagem não tenha nenhum imprevisto, não aconteça nenhuma tragédia, é importante isso. Como você disse também, Casagrande, a CART, a concessionária Auto Raposo Tavares, aqui, né, na rodovia Raposo Tavares, no Oeste Paulista, em Presidente Prudente, está fazendo uma operação para evitar os incêndios, é a chamada Operação Corta-Fogo. A principal orientação aos motoristas é para que não atirem bitucas de cigarro às margens das rodovias. Agora, em caso de incêndios, também a Polícia Militar orienta para que os motoristas eles reduzam a velocidade, e a CART até passou um telefone para que os motoristas possam entrar em contato aí, né, para informar sobre esses incêndios, que é o 0800-773-0090. Casa Grande. Tá certo, Nakato. Obrigado pelas orientações aí ao vivo do Oeste Paulista. É aquela coisa, né? Aqui na região a gente não tem trânsito quase nunca, né? Então, por isso que é importante alertar para operações como essa, que impactam diretamente, principalmente nessa época do ano que o tempo está mais seco. Então a gente traz esse alerta que o Nakato fez aí no Oeste Paulista. Obrigado, bom dia para você e um bom trabalho.